Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big, seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. E hoje, como prometido, Free Fire no Vine Mix 2. Mas vamos aqui começar o jogo sem mais enrolações. Estamos aqui no jogo. Vamos aqui começar então. Algumas pessoas estavam me cobrando do review desse celular, me desculpe, eu realmente estou demorando mais do que eu deveria. Bem, aqui esse jogo tem um probleminha do PUBG também, que às vezes ele demora para carregar os objetos no começo do jogo, mas não é nada tão grave quanto o PUBG. Bem, aqui a gente tá no avião, tem o mesmo lag do PUBG, não tem jeito quando você bota um celular para carregar tanta textura assim de uma vez e acaba travando um pouco. Esse celular tinha que ter um modo game, na verdade todo celular devia ter um modo não perturbe total, né, para não aparecer as notificações. Enfim, vamos aqui pular. Aqui a gente tem esse skatezinho aqui. Vamos brincar de ser Tony Hawk no céu. Acho que aqui ali é uma fábrica. Bem, vamos descer ali então. Eita, tem um cara descendo no mesmo lugar que eu aí. Aí não pode. Bem, vamos lá, vamos ver se eu consigo ser tão bom quanto eu fui no PUBG. Eu não achei muito lag, igual como eu falei pra vocês. Realmente o PUBG não é muito otimizado. Já o Free Fire, ali, vocês viram? Não sei se a câmera consegue captar o delay de renderização que teve. Mas é o que eu falei, o PUBG não é tão. Ele não é tão, digamos que, otimizado, porque dá uns lag muito nada a ver, cara. Aqui no Free Fire a gente não consegue. Eita, comecei a levantar. Não, mano, eu não vou morrer, né? Meu Deus do céu, cara. Da onde veio esse tiro? Ai, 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 tem um cara ali. Corre. Fela da mãe. Mano, eu caí num lugar muito ruim aqui, velho. Meu Deus do céu. Não vou correr pra fora daqui. Acho que eu não vou ter tanta sorte quanto eu tive lá no PUBG, hein? Acho que eu vou morrer rápido aqui. Bem, mas o importante é vocês verem o jogo. Aqui não é canal de gameplay. Bom, não sou obrigado a jogar bem. E se vocês viram, me arma uma panela. Já comecei muito bem, por sinal. Aquele cara vai me matar, velho. Pior que eu tô jogando meio longe do celular, fica. O drone foi ativado. Opa! Ok, eu tenho uma arma, só que eu não tenho munição. Acho que não é bem a definição de útil, né? Bem, eu vou tentar subir aqui em cima e ver se. Subir aqui em cima é pleonasmo, né? Mas. Subir aqui e ver se tem alguma coisa. Não tem nada, né? Nossa, agora que eu percebi, eu tô com um sniper, né? Não. Não é um sniper. Eita, a zona segura começou a diminuir. Assim que é bom, assim que é bom. Dá emoção pro jogo. Agora sim, meu patrão. Agora sim. Tem um fuzil. E aparentemente tem um sniper também. Com alguma munição. Não. Ai. Toma, desgraçado. Vai saber se ele tinha um amiguinho, né? Continuar descendo aqui. Ah, propaganda do Free Fire. No Free Fire. Eu vou tentar trazer também nele o Fortnite quando sair. Fortnite? Pala, não é Fortnite, né? Fortnite quando sair. Vou tentar trazer aqui também, pra vocês verem como é que ele roda, né, o jogo. Ai, ai. Toma, desavisado. Pronto, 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 pronto.
Dá outra vez assistida, Jesus. Mano do céu. Eu vou meter o pé aqui, meu irmão. Tô com a vida como? Pô, parece que os caras aqui são mais espertos do que o pessoal lá do PUBG, velho. Os caras aqui acertam os tiros. Bem. Eu tô sem munição, velho. E eu tô com um sniper. Um sniper no jogo mobile eu acho que não é muito útil, né? Até porque eu tô. Enfim. Tem um carro? É, mas eu não vou arriscar pegar, né? Eita! Onde? Nossa, o cara tá lá na casa do chapéu, mano. Mano, esse cara tá jogando numa TV 42? Não sei se vocês conseguiram ver, velho. Só. Tava um. Acho que um pixel na tela do celular. Um pixel ainda é muito. O cara tá por ali, mano. Sai! Eita! Corre pra cima. Esse pai tá aqui atrás, velho. Mano, o cara tá jogando uma TV 42. É a única explicação. Eu que sou cego, tudo bem que eu uso óculos, mas. Tudo tem limite. Mano, ou aquele cara tava de sniper, não pode ser, velho. Porque eu sinceramente não conseguiria ver alguém que tá. Esse que é o ruim, você fica colocando o dedo em cima do alto-falante e fica abafando o som. Não sei nem se vocês estão conseguindo ouvir com clareza o jogo. Ah, eu vou morrer. Eu vou morrer, hein? Mano, se eu tomar um sapeco, eu morro. Tem três pessoas vivas. Não dá pra ganhar se eu achar kit médico. Bem, eu não vou ficar aqui pra tentar a sorte de novo. Pior que eu não vejo ninguém, cara. Pior de tudo que eu não vejo nem. Eita, eita, desce, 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 desce. Ah, morri. Putz grila, viu? Por pouco quase consegui. Você está no top 10. Ok. Então, acho que foi isso, né, senhores? Nosso gameplay de Free Fire no Vryn Mix 2. O próximo, já vou até mostrar pra vocês. O próximo é no menino prodígio aqui. O Nubia M2. Smartphone que tá sendo bem comentado agora no momento, né? Esse smartphone aqui é velho, cara, mas. Resolveu tocar uma musiquinha agora. Esse smartphone aqui é velho, só que ainda tem um potencial muito grande, porque ele tem um Snapdragon 625, coisa que muito intermediário brasileiro não tem, né? Usam os 400 da linha Snapdragon. Bem, mas foi isso. Espero que você tenha gostado. O link desse aparelho está aqui na descrição do vídeo. O review dele, espero que saia semana que vem. Eu vou fazer de tudo pra sair. Tá muito atrasado, eu sei, mas desculpe-me. A vida tá um pouco corrida. Mas me diz aí o que você achou aqui nos comentários. Não esquece de deixar aquele like e também entrar nos grupos do canal, no Facebook e no WhatsApp, que tá aqui na descrição do vídeo também. E, se você me permite, eu vou fazer um jabazinho. Eu tô com uma loja no Mercado Livre, onde eu vendo películas para smartphones. Este aqui, no caso, é a película full cover do Xiaomi Redmi 5 Plus. Também tem a do Xiaomi Redmi 5 normal e em breve teremos também para o Xiaomi Mi 8. Mas foi isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Então, valeu, falou e até a próxima.